Fala rapaziada, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal do YouTube. Dessa vez estamos aqui com o episódio de número 3 do desafio 60 dias com a banca de R$500. Se você chegou aqui de paraquedas, saiba que eu estou fazendo uma série inteira de 60 dias mostrando o desenvolver de uma banca de R$500 nas opções binárias primeiro, tá? Operando de forma correta, seguindo a gestão de risco de forma responsável e sem fazer loucura, sem fazer alavancagem. Essa série não é uma série mostrando R$500 virando 1 milhão de reais, 100 mil reais, não, pessoal. É uma série realista. Estou aqui no sétimo dia da banca de R$500. A banca voltou pro empate, pro 0 a 0. Eu comecei essa banca com R$500, ela tá com 3,70 de lucro, 3,20 de lucro, na verdade. Peguei 3 dias de loss e 3 dias de vitória. Vamos ver se a gente consegue fazer aqui hoje um dia de lucro para poder desenvolver essa banca, porque senão ela vai começar a entrar pro negativo. Então hoje a gente tem que ser bastante cauteloso aqui na escolha das operações, tá? Audi, CHF. É, tem uma regiãozinha aqui. Essa regiãozinha aqui do Audi CHF, rapaziada, é uma região de pullback. Interessante. Ó, o preço fez aqui um falso rompimento dessa região. O preço praticou aqui um falso rompimento dessa região de resistência. Ó, aqui vai ser um ponto de entrada. Minha operação vai ser com R$7. Ainda estou seguindo a mesma gestão da banca de R$500, né? De todos os dias. Porque primeiro eu preciso desenvolver um lucro com essa banca para começar a ser um pouco mais agressivo, para começar a aumentar um pouco mais as entradas. Como ainda tá no 0 a 0 a banca, eu tenho que tentar focar em proteger meu depósito. Essa é uma mentalidade que eu desenvolvi, cara, que mudou minha vida no mercado. A mentalidade é ser mais conservador com o depósito e ser mais agressivo quando tiver com lucro. Ó, rapaziada, não veio buscar a gente, tá querendo romper esse fundo. Se ele romper esse fundo aqui, ó, vai dar uma oportunidade na estratégia do pivô pra gente, tá? Ó, pra 7,56, rapaziada. Rapaziada, pegar uma vendinha aqui, ó, na taxa do 579,25, tá? Eu vou fazer aqui minha primeira operação com R$7. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Peguei. Olha lá, rapaziada. Tô aqui operando já hoje, sétimo dia da banquinha de R$500. Acabei de pegar aqui uma operação no OTC. Olha lá. Tô aqui operando com a rapaziada da Sala Premier VIP. E olha só. Entradinha do pivô de baixa. Esperei o mercado romper essa vela aqui de parada, né? Entrei vendido a favor da tendência. Vamos ver qual é que vai ser o resultado. Bora lá, rapaziada. Bora lá. Vamos ver. Nossa, rapaziada. Peguei vitória, rapaziada. Primeira operação do dia aqui, do dia 7, da banquinha de R$500. Foi uma operação vitoriosa. Aqui, fechando com... Aliás, fechando não, né? Não fechamos ainda a sessão, mas 1x0 já na veia aqui. Fizemos R$510, estávamos com R$503,70. Então foi R$6,30 que a gente fez de lucro. R$6,30. R$6,30 na banquinha de R$500. Rapaziada, essa operação aqui na taxa exata, ela deu uma derrota. Quem pegou... Ó, oh, aqui, okay, rapaziada, Audi CHF, pode vender, tá? Pode vender. Ó, espera dar mais uma esticadinha. Aí. Fiz aqui agora a segunda operação da banquinha de R$500, dessa vez uma entrada com R$14, que foi a mão de Soros, né? Peguei nessa região aqui de trás, ó, uma região de pullback do preço, logo após pegar essa entrada aqui, ó. Vamos ver se vai dar bom, né? Olha só. Acabei de pegar aqui a segunda operação do dia. Olha só que legal, ó. Eu acabei de pegar uma vitória aqui embaixo. O preço já esticou, demorou 1 minuto. Peguei a próxima entrada. Essa entrada aqui, ó, foi uma operação de pullback desses fundos aqui. Ainda no mesmo par, o Audi CHF OTC. Olha lá. Falta 10 segundos para fechar a operação. Vamos ver. 3, 2, 1 e... Nossa Senhora! Ai, cara, por pouquíssimo, velho. Então estamos aqui no 1x1. Boa, STRY deu falso rompimento, ó. Cara, esse falso rompimento tá bonito no SDTRY. Taxa tá 28,9108. Tá com payout bom também. É OTC, pode vir buscar, tá? Entradinha de compra para a próxima vela de 1 minuto, acreditando no falso rompimento desse par. Após o preço fazer o falso rompimento, né? E fazer também um, ó, ó, 8,11. Ó, vai pegar, rapaziada. Ó, feio, peguei. Peguei a operação aqui de compra, acreditando então nesse falso rompimento dessa região de suporte. Terceira operação aqui do dia 7, da banquinha de R$500. Hoje está sendo um dia bem complicado, um dia bem difícil, porque alguns pares do mercado aberto estão fechados.
Olha lá, terceira operação aqui do dia, da banquinha de 500 reais. Pegamos aqui uma operação no falso rompimento, isso aqui foi bonito, hein, ó. Suporte, veio, pá, rompeu, pá, voltou, pá, pegou de volta, pá, subiu. Tamo bem, ó, 5, 4, 3, 2, 1 e chama na vitória. Olha lá, dá meu dinheirinho, mercado. Olha lá, tudo isso pra gente voltar pros 500. Agora, bora pra última operação do dia. Estamos aqui no 2x1. Ó, o LCD NGN, ó. Opa, pegou, 44. Peguei a operação. Nossa senhora, finalmente, rapaziada. Operaçãozinha pega. Depois de muita briga com o mercado, o SDNGN bateu nosso alerta aqui. Vamos aqui, ó, comprinha nesses topos rompidos. Olha lá, peguei aqui a última operação do dia, com 14 reais, mão de soros nesses topos aqui anteriores rompidos. Vamos ver se vai dar bom. Tendênciazinha de alta. Entrei com 14 reais, é o valor dos soros. Vamos ver, falta 10 segundos para fechar aqui a vela. Falta 8, falta 7, falta 5, falta 4, 3, 2, 1 e... Ai, rapaziada, é meta batida. Meta batida, 515 e 11, menos 503,70. R$11,41 de lucro. Foi um 2x2. Foi isso mesmo? Não, foi um 2x1, né? Foi isso. Ah, isso aqui conta como uma só, porque foi a mesma entrada. Então, 3x1. Finalizamos por aqui. Eu sei que nessas últimas entradas aí, alguns pegaram vitória, alguns pegaram derrota. Em todas elas, porque foram entradas bem apertadas. Infelizmente, o mercado hoje não tá muito legal. Conseguiu brigar hoje, cara. Hoje foi treta. Estamos junto, pessoal. Mercado é isso aí. Seguinte, gente. Dia número 7 finalizado. Depois de muita briga com o mercado, rapaziada. Foi muita treta esse dia, velho. Foi muita treta. Foi muito difícil. Fiquei mais de uma hora aqui operando. É porque vocês veem o vídeo cortadinho, bonitinho. Então vocês não vão ver toda essa treta, véio. Foi treta, véio. Foi treta. Fala, rapaziadinha, estamos aqui hoje. Hoje é o dia de número 8. Dia número 8 do desafio 60 dias com banca de 500 reais. Essa banca aqui, rapaziada, tá dando o que falar, viu? Porque, nossa senhora, nós estamos aqui já há 8 dias operando e ainda estamos no 0x0 no capital, né? Bom, isso vai mudar hoje, porque a gente vai ganhar dinheiro operando nisso aqui. Bora que bora, rapaziada. Hoje é dia 6 de dezembro. Daqui a pouco tá chegando Natal. Então bora que bora. Vamos abrir outros pares enquanto isso, porque nós não temos muito tempo, rapaziada. Agora faltam o quê? Faltam 17 minutos. Ai, meu Deus do céu. Ó, vai dar uma comprinha aqui, hein? Vai dar uma comprinha aqui. Calma. Olha só, tá top demais. Vamos fazer aqui o traçamento para não pegar fora da taxa, olha só. Vai pegar uma comprinha top aqui, ó, pra 59. Nossa, tá muito bonita essa compra. Só tem que dar mais uma esticadinha pra baixo. Perfeito, rapaziada. Primeira operação do dia foi pega com sucesso. Pegamos aqui uma compra no throwback dessa LTA. Throwback dessa LTA. Famoso pullback de alta também, conhecido como pullback de alta. É aqui também uma região de 50% da Fibonacci. A operação foi muito bonita, rapaziada. Ó, confluiu com o pivô aqui atrás também. Só que o preço, infelizmente, está derretendo. Bom, vou aproveitar e vou registrar essa entrada lá no meu Instagram, nos meus stories, que eu posto todos os dias as minhas operações e os meus resultados, dicas e tudo mais. Se você não me segue no Instagram ainda, ó, tá aqui em cima, @BrunoRocha, segue lá que é muito importante, tá? Olha só, gente, acabei de pegar aqui a minha primeira operação do dia número 8 da banca de 500 reais. E essa operação aqui foi uma operação no throwback dessa LTB com confluência na Fibonacci, região de 50, com confluência aqui, ó, nessa região de pivô. E provavelmente, não sei se eu vou ganhar isso aqui, provavelmente vai dar loss, tá? Provavelmente, vamos ver, falta 10 segundos. Primeira do dia, infelizmente, derrota. A próxima, obviamente, eu vou entrar vendido nessa mesma região, rapaziada. Isso aqui foi classificado como um falso rompimento, tá? E a gente aproveita o falso rompimento que vai acontecer agora, meu Deus do céu. Falso rompimento. Vamos tentar pegar essa venda. Top demais. Vamos que vamos. Peguei aqui a operação de venda, rapaziada. Nossa senhora. Nossa. Será que eu vou tomar um loss na compra e na venda?
Acho que essa vela aqui é difícil voltar, hein? Nó, gente. Hoje não tá sendo meu dia aqui, viu? Olha só isso aqui. Agora eu fui pegar o falso rompimento. Olha o tamanho da vela. Região de LTB, rompeu, não respeitou o throwback e não vai respeitar o falso rompimento provavelmente, a não ser que essa vela desça bastante. Vamos ver, né? Falta 20 segundos. Ai, meu Deus. Já era. Diazinho de hoje, stop. É, rapaziada, hoje com certeza foi o pior dia do desafio dos 60 dias, cara. Tomei uma invertida no mercado aqui, quando eu comprei, caiu, quando caiu, eu vendi, subiu. Nossa senhora, dias bons e dias ruins. Hoje nós perdemos aqui 14 reais no dia de número 8. Tomamos aqui um 0x2. A banca continua no empate. Já são 8 dias operados e 62 centavos de lucro nessa banca. Tá difícil sair do 0x0, rapaziada. Quando sair, vai vir o lucro. Confia, vai vir o lucro. Bora pro próximo dia. Dia número 9 do desafio, 60 dias com a banquinha de 500 reais. Rapaziada, além de mostrar as minhas operações, óbvio, eu quero compartilhar uma coisa muito interessante com vocês, tá? Primeiro, olha só, tô aqui na minha tabela de gestão de risco e hoje é o dia 9, hoje é dia 7 do 12 de 2023. E eu já operei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dias. E no total, rapaziada, eu estou com 62 centavos de lucro em 8 dias de operações. O que significa isso? Significa que eu estou em um ciclo de empate nas minhas operações, né? Nós temos três tipos de ciclos. Ciclos positivos, que são aqueles que a gente ganha sempre, que não ganha sempre, né? Mas enfim, que a gente tem mais vitórias do que derrota, que a gente, pô, em 7 dias operando, bate meta em 5, em 6, e estopa só um. Isso é um ciclo positivo. O ciclo negativo é o contrário, é quando você mais perde do que ganha. E o ciclo de empate, ele também acontece, que é quando você fica no ganha, não ganha, ganha, não ganha, no stop meta, stop meta. Então, rapaziada, esses três ciclos existem e é normal que um trader passe por eles o tempo todo, fica variando, né? O mercado também é cíclico, então o tempo todo o mercado tá mudando. Mas hoje eu recebi uma mensagem no meu Instagram e eu gostaria de compartilhar com vocês, que é uma mensagem muito importante, né? Aliás, não é uma mensagem em si, mas o recado que eu tenho que dar pra vocês depois de mostrar essa mensagem. Vem comigo. Olha só, como eu disse pra vocês, todos os dias aqui no meu perfil do Instagram, não sei se vai estar focando aí, ó, celular, mas ó, todos os dias eu estou postando aqui no meu Instagram as operações da banquinha de 500, ó. Nas opções binárias, vem comigo. Hoje foi o pior dia, lá. Eu vou te mostrar. Eu postei esse vídeo aqui, rapaziada. Eu postei esse vídeo aqui e olha só um comentário que eu recebi desse vídeo. Cadê? Olha só. A prova de que tanto faz seguir gerenciamento, não faz diferença nenhuma. Olha lá, André33. A prova de que tanto faz seguir gerenciamento, não faz diferença nenhuma. Basicamente ele quis dizer, dane-se gerenciamento de risco. Mas cara, o intuito dessa série é mostrar pra vocês a realidade. E a realidade pela qual eu estou passando hoje com essa banca é uma realidade de empate. Então a banca, ela não vai se desenvolver, ela não vai crescer bastante enquanto esse ciclo não acabar. Por eu estar usando o gerenciamento de risco, isso faz com que eu me proteja. Por exemplo, cara, um ciclo de empate, se eu não estivesse seguindo o gerenciamento de risco à risca, pode ser que num dia eu ganhe 100, no outro dia eu perca 300, 400, ou pode ser até mesmo que eu me enfureça com esse ciclo, eu tô gerenciando esse negócio aqui, não vai pra frente, tô há 8 dias, não sai do lugar, vou tentar fazer uma entrada maior, e aí começa, aí começa as besteiras, rapaziada, aí começa o grande erro do trader, a impaciência. Então você ser paciente, você saber esperar um ciclo terminar, é muito importante. Tem uma frase do Warren Buffett, o maior investidor de todos os tempos, que ele diz o seguinte: o mercado tira dinheiro dos impacientes e transfere para os pacientes. Essa frase é... cara, essa frase resume tudo aqui o que eu tenho a dizer sobre essa mensagem que eu recebi e tudo mais. Seja paciente, não tem por que se desesperar. Bom, vamos lá então para as operações da banquinha, né, 500 reais. Eu vou realizar uma operação vendedora aqui para a próxima vela
de um minuto, tá? Acabei de encontrar essa oportunidade aqui no par GBP Card. Por que que eu vou realizar essa operação aqui vendedora? Olha só, o preço tinha aqui essa região de LTA, olha só, um toque, dois toques, três toques. Aí ele fez aqui o rompimento para baixo dessa LTA, voltou para cima, fez o falso rompimento, realizou o pullback de alta, desrompeu para baixo agora, agora ele tem vendido. Ou seja, um show de pullback aqui acontecendo, né? Entrei aqui com R$7, o preço reagiu bem. Vamos aproveitar e registrar essa operação aqui nos meus stories do Instagram. Não sei se vai dar vitória ainda, mas a gente registra aqui, posta tudo na íntegra para vocês. Olha lá, gente, primeira operação aqui do dia, olha só, foi nessa região de LTA. Olha só, primeiro toque, segundo, terceiro. Por que que eu entrei aqui com R$7? Ó, tô operando uma banquinha de 500, tá? Ó, preço veio, rompeu, desrompeu, falso rompimento. Aí deu um pullbackzinho aqui de alta para cima, né? Após o falso rompimento. E agora desrompeu para baixo. E agora entrei vendido aqui acreditando nessa queda do preço, ó. Falta 5 segundinhos, 3 segundinhos, 2 segundinhos e vitória, minha rapaziada. Olha lá, que maravilha. Primeira operação do dia. Vitória com sucesso. Estamos aqui 1x0. Vamos calcular a minha assertividade, só para curiosidade mesmo? Olha só, estou aqui com 3 vitórias, 2 vitórias, 2 vitórias, 2 vitórias, 2 vitórias, 3 vitórias, 1 vitória. Então, total aqui, acertei 15 operações. Agora, errar, eu errei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, total de 15x10. Então, olha só, estou 15x10. Quer dizer que eu fiz 25 operações, que é 10 mais 15. Tá? Se eu dividir 15 por 25, eu vou ter minha assertividade. Eu estou com 60% de assertividade. Bom, vamos lá. Agora, nossa próxima operação, operação de... Opa, R$14. Vamos que vamos, rapaziada. Ó, rapaziada, agora o preço está querendo vir buscar a minha segunda LTA aqui, que eu tracei no preço, ó. Olha lá, essa segunda LTAzinha aqui. Deixa eu só ajustar aqui, ó. Aqui, ó, pegou. Pegou, rapaziada. Consegui pegar mais embaixo ainda do que eu gostaria. Ainda confluenciou como suporte, né? Ó, se a gente for ver, ó, terceiro toque desse suporte. Ó, um toque, dois toques, três toques. Agora vamos ver se a gente consegue bater meta, rapaziada. O negócio é bater meta. Olha lá, peguei a minha entrada nessa segunda LTA aqui, ó, que eu tinha falado pra vocês, né? Só que consegui pegar um pouco mais embaixo. Tô aqui comprado, vamos ver se vai dar bom. Ai, essa velinha doeu, hein? Essa velinha doeu. Nó, rasgou. Isso, volta, Nikita. Volta, volta, volta. Vamos ver, minha rapaziada. Vamos ver. Falta 10 segundinhos pra fechar a vela. Eita, avisa. Avisa que a gente bateu meta. Top demais, meu povo. Olha lá. Encerrando aqui o dia agora com 517,91. Dia de meta batida na banca de R$500. Top demais! Batemos aqui um 2x0 de cara. De cara, 2x0 veio. Vamos calcular qual foi o lucro de hoje. Estamos com 517,91. Nós começamos o dia com 501,11. 17,91, 501,11. Então foi um lucro de R$16,80. Olá, rapaziada. Encerrando aqui dia 7 do 12 com R$16,80 de lucro. Olha lá, 2x0, 3,5% da banca, R$17,40 positivo, R$517,91. Foco no processo. Top, rapaziada. Dia número 9 concluído com sucesso. A gente se vê amanhã. Valeu. Hoje é o 10º dia da banca de R$500. Olha só, pegamos 3, 4, 5 dias de meta e 4 dias de stop, ou seja, 0 a 0. Vamos ver quem é que vai ser no 10º dia, rapaziada. Bora que bora. Cara, aqui eu vou trabalhar com uma marcação de Fibonacci, uma retração de Fibonacci aqui. Vamos ver se a gente consegue pegar aqui uma operação bem top. Olha lá, traçando do começo da impulsão até a metade da impulsão. Traçando aqui do começo da impulsão até o final da impulsão, olha só, tem essa região aqui de 50% da Fibonacci que conflui bem com a minha estratégia do pivô, operar aqui na vela de parada. Então essa entradinha aqui pode ser muito top, essa venda aqui nessa região. Eu vou pegar uma venda aqui na região da 50% aqui, vou pegar uma operação de venda aqui na região da 50% da Fibonacci, com R$7, ó, pegou, ai meu Deus, nossa.
Quando eu cliquei, a vela caiu, rapaziada. Nossa, que começo de episódio, hein? Que começo de dia. Tá esticando com força aqui o preço. Vamos ver. Pessoal, como sempre, eu vou aproveitar esse momento aqui e registrar lá nos meus stories do Instagram. Lá, rapaziada, dia número 10 da banquinha de R$500. Olha só, peguei aqui uma operação de R$7. Essa operação foi uma venda na região da 50% da Fibonacci, que conclui aqui com a estratégia do pivô. Olha lá, banquinha, conta real, R$500. Só que eu peguei essa operação muito ruim aqui, rapaziada. Quando eu cliquei, a vela desceu. Então bora ver se eu vou conseguir pegar a vitória aqui. Vai ser um pouco difícil. Vamos que vamos, minha rapaziada. Vamos que vamos, vamos que vamos. Essa vela tem que descer aqui um cadinho pra gente poder pegar a vitória. Olha lá, falta 20 segundos, rapaziada. Será que vai me dar vitória essa vela? Será que vai? Olha lá, faltam 8 segundos. Será que vai vir a... Enfim, deu derrota. Essa vendinha aqui, sim, rapaziada, é uma vendinha top, ó, vai pegar. Pegou, entrei. Entrei com R$7 aqui de novo, rapaziada. Vamos ver se vai dar bom. E aqui uma vendinha braba, nesse fundinho aqui rompido, ó. Dava pra ter pegado até um pouco mais pra cima. Ah, foi bem certo aqui, ó, nessa região. Olha lá, entrei aqui pra esse pullback de baixa. Vamos ver se tem uma confluência aqui, inclusive, ó. Vamos ver se tem uma confluência aqui, inclusive, com essa marcação. Não, passou longe. Essa linha de retorno aqui, ó. Olha lá, rompendo a linha de retorno desse canalzinho aqui. A vela, a primeira vela aqui, cara, deu uma reação super boa. Rejeitou aqui o preço, deu rejeição, deu retração. Vamos ver se vai continuar agora na queda pra gente poder buscar nossa meta, rapaziada. Vamos ver se vai dar bom. Olha lá, acabei de pegar aqui a segunda operação. Também foi uma operação de R$7. Entrei aqui vendido, operaçãozinha de pullback após romper esse suporte todo aqui, ó. Olha lá, vamos ver qual é que vai ser. Essa primeira vela aqui rejeitou bem, vamos ver essa segunda agora. Ai, meu Deus do céu, por pouco, por pouco. A banca volta para 503. Cara do céu, nossa senhora, meu Deus do céu, tá patinando demais. Tá pior que patinador de gelo isso aqui. Oh. Ai, ai, perdemos então R$14. Essa sessão aqui foi 0x2, cara. Bora pro próximo dia. Estamos com R$3 de lucro. Bom, estamos aqui no dia 11, oficialmente, no 11º dia da banca de 500. Coincidentemente, hoje também é dia 11 do 12. Então, vamos que vamos. Olha só, a banca continua ainda no 0x0. Vamos lá operar aqui nesse mercado. Aqui, por exemplo, no KJPY, olha só, nós temos o preço em cima de uma região de suporte, né, ó, no terceiro toque. Dá até pra gente poder pegar aqui uma operação compradora, ó. Se ele voltar e tocar aqui embaixo, dá pra pegar uma compra aqui, ó. Peguei, rápida, hein? Acabei de começar a gravar, acabei de começar a sessão e já peguei aqui a primeira operação. Uma operação compradora numa região de terceiro toque de suporte. Essa foi a minha primeira operação aqui do dia, pessoal. Vamos ver se vai dar bom. Nós estamos brigando com essa banca ainda, rapaziada, porque nós estamos em um ciclo de empate, né? Nós estamos em um ciclo de empate no mercado, coisa que é super normal, tá? Ciclos e ciclos acontecem, ciclos positivos, ciclos negativos. Aqui eu estou mostrando na realidade como atravessar por cada um deles. Olha lá, vou pegar meu celular e vou mostrar essa entrada aqui nos stories pra galera que me segue no Instagram também. Olha lá, gente, começando aqui os trabalhos na banquinha de R$500. Olha só, peguei a primeira operação. Foi uma operação bem simples na região aqui de suporte. Primeiro toque, segundo toque, terceiro toque. Entrei aqui com R$7. Faltam 3 segundos, 2 segundos, 1 segundo e fechou. Vitória. Primeira operação aqui do dia na banquinha de R$500. Foi uma operação de vitória, top demais. Aí, rapaziada, primeira operação aqui do dia, então, foi vitória. Foi uma operação bem rápida, bateu o olho, identificou, entrou, top. Agora a gente vai fazer aqui a mão de soros, né? Com R$14. Tomara que a gente consiga pegar essa operação, rapaziada. Tomara. Ultimamente tá difícil. Ei, mêsinho de dezembro é complicado, né, rapaziada? Mês de dezembro é um mês que a galera começa a entrar de férias no mercado. Quem realmente gera liquidez pro mercado começa a sair fora, né? Então fica complicado operar. Ó, aqui tem uma vendinha muito linda, cara.
Tem uma vendinha muito linda aqui. Pullbackzinho aqui da região da LTA, ó. Se eu conseguir pegar essa operação, vai ser lindo, ó. Vai ser lindo. Só tem que dar aquela esticadinha pra cima aqui pra gente, ó. Um dos detalhes da operação. Ele confirmou o fluxo de queda aqui, ó. Dá pra pegar essa operação pra 8,7 lá em cima, ó. Ó que top. Aí, perfeito, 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 perfeito. Olha lá. Entradinha de R$14 do pullback da LTA com região de pivô. Top. Vamos lá registrar essa entradinha aqui pra galera. Olha só. Olha lá, pessoal. Peguei a minha segunda operação aqui do dia. Olha que LTA linda, rapaziada. Olha que LTA linda. Desde lá de trás, ó. Acabou de romper. Acabou de perder aqui esse último fundinho também, indicando intenção de baixa pelo preço. Olha lá, ó, vamos ver se vai, ó. Vamos ver. R$14, mãozinha de soros. Não, ele veio buscar aqui em cima, rapaziada. Na região de pivô. Eu entrei na região de LTA, só. Não achei que ele ia ter força pra buscar aqui em cima do pivô. Olha só, eu peguei essa operação somente no pullback da LTA. Só que tinha essa linha aqui também, que também era pivô, ó. Acreditei que ele não iria buscar essa operação de cima, por isso que eu peguei só embaixo. Só que ele buscou aqui em cima. Talvez ele respeite em cima e não me respeite aqui embaixo. Vamos ver se vai ser o que vai acontecer, né? Tenho fé, rapaziada, lá. Ó, tá vindo buscar. Tá vindo buscar. Ai, meu Deus do céu. Deu meta. Deu meta, rapaziada. Nossa senhora. Nossa senhora. Olha lá. Vamos para R$521. Bom, pessoal, chegamos ao final do nosso episódio aqui de número 3 da banquinha de R$500. Ainda estamos em um cenário de empate nessa banca. Vamos calcular quanto que a gente fez aqui, ó. Estamos com R$521,69. Começamos o dia com quanto? Com R$503,91. Então fizemos R$17,78 de lucro. Logo mais está chegando o dia 16. O que, que vai acontecer no dia 16? No dia 16, ó, depois do dia 15, vai ter o aporte de R$500. Como eu expliquei no vídeo número 1, a estratégia que eu vou utilizar para levar essa banca para um valor legal vai ser através de aportes recorrentes, né? Fora o lucro das operações. Porque por enquanto tá baixo, estamos só com 21,20, era pra estar mais legal, só que esse de empate aqui tá dando uma pegada um pouco. Bom, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado desse episódio, espero que vocês estejam gostando dessa série que tá maravilhosa, que tá top demais. E é isso, tamo junto, é nóis, valeu, falou e até o próximo vídeo, até o próximo episódio. Não esquece de se inscrever no canal, deixar o seu like e deixar o seu feedback. Tamo junto.